Qual a diferença entre calvinista e arminiano? Calvino e arminio foram teólogos cristãos influentes na época da reforma protestante. Bora ponto a ponto. Primeiro, livre-arbítrio. Os calvinistas acreditam na predestinação incondicional. Ou seja, Deus já escolheu desde a eternidade quem será salvo e quem será condenado. Porque a salvação é inteiramente uma obra de Deus. E não depende de escolhas ou méritos humanos. O livre-arbítrio humano é considerado incapaz de escolher Deus. Já os arminianos defendem o livre-arbítrio do homem, afirmando que as pessoas têm capacidade de rejeitar ou não a salvação oferecida por Deus. Eles acreditam que Deus oferece a graça salvadora a todas as pessoas. E cada indivíduo pode ou não aceitar essa oferta. Segundo, expiação. Os calvinistas defendem a expiação limitada ou particular, o que significa que a morte de Jesus na cruz foi destinada apenas para eleitos. Ou seja, Jesus não morreu por todo mundo, mas apenas pelos pecados dos eleitos. Os arminianos ensinam a expiação ilimitada ou geral, acreditando que a morte de Jesus na cruz foi por todos os seres humanos. E a oferta de salvação é estendida a todos. Eles acreditam que a eficácia da morte de Cristo é condicional à resposta de fé e arrependimento de cada pessoa. Terceiro, graça. Os calvinistas creem na graça irresistível. Os eleitos por Deus não podem resistir à graça salvadora. Além disso, acreditam na perseverança dos santos. Ou seja, os eleitos estão eternamente seguros e não podem perder sua salvação. Os arminianos negam a graça irresistível porque acreditam que as pessoas possam resistir à graça de Deus e escolher rejeitar a salvação. Também ensinam que é possível para um crente genuíno perder a salvação no momento que ele decidir abandonar a fé. A título de conhecimento, no Brasil, as Assembleias de Deus seguem a linha arminio-wesleyana. As igrejas batistas geralmente seguem a linha arminiana, enquanto as presbiterianas geralmente seguem a linha calvinista.